Ah, Napoli, o que fizeram com você? Duas vezes campeão da Série A, as duas com Diego Maradona no comando, 6 Copa da Itália, 1 Europa League. O fato é que existiu o Napoli antes e depois de Diego Maradona. Bora ver se a gente consegue reviver esses momentos de glória. Número 1, vender Insigne, Fabian e Koulibaly na primeira temporada. Número 2, vender Osimhen na segunda temporada. Número 3, vencer o campeonato italiano duas vezes. E obviamente, número 4, ser campeão da Champions League. E levanta a mão e deixa o like, galera, que acordou hoje cedo pra ver Brasil e Coreia do Sul. Meu amigo, que goleada! Não importa se é Coreia do Sul, o importante é que o Brasil tá jogando bem. Eu vi todos os dados e as informações no nosso parceiro, mano, o Futmob, o melhor aplicativo de futebol. Em breve no Instagram vou postar um grupo no Telegram pra você debater o que você acha legal do app ou não. Então fica esperto, mano, e me segue lá. A aba de transferências dos caras tá bem atualizada, então não tem nem o que falar. Tem até, mano, um dos jogadores que a gente vai usar nesse modo carreira, Matias Oliveira. Últimas notícias, dados, você encontra sim no Futmob, link na descrição e no comentário fixado desse vídeo. E se você foi um dos vencedores da ação do mês passado, galera, me marca nas redes sociais que eu posto aqui pra galera ver, mano, que não é balela. Os caras estão chegando aqui no Brasil. É isso aí, Futmob, Fred Vasquez, bora continuar o vídeo. Não fiz grandes mudanças nos grupos da Champions, galera, tava dando bug, então só decidi fazer duas. Coloquei o Napoli e o Tottenham. Show. Se bem que venderam Fabian, Koulibaly e Insigne, provavelmente não arranja nada. Bora conhecer o nosso elenco. Não coloquei nas regras, mas eu vou aproveitar e vender também o Mertens. 34 anos e tem uma visão geral boa. E antes de começar o reconstruindo, já tem o Uruguai aqui, Matias Oliveira. 23 anos vindo do Retafe. Agora, resumindo, galera. A gente vai fazer, mano, uma reconstrução legal mesmo. Vai precisar jogadores nas pontas, meia, zaga e tudo mais. E eu vou dar uma chance pro Meret aqui, esse goleiro. Só que se ele não evoluir rápido, mano, aí bora buscar outro goleiro. Se eu não trazer resultado, minha amiga, a diretoria vai me engolir vivo. Ó, o Ten Hag aqui oferecendo 112 milhões pelo Insigne. Claro que a gente vai vender. Por 57 milhões, Fabian vai para o PSG. Recebi proposta pelo Mertens vindo do Chelsea e, mano, o cara tá aqui desde 2013. Não vou fazer isso. Ele vai ficar comigo aqui, ó, até o final de se reconstruindo. Nova regra, mano. Não vender o Mertens. Zambuanguissá, vou segurar mais uma temporada também. Contratando Sebastian Szymanski, pensando que ele pode ser o sucessor do Insigne. Pra zaga, trazendo Naief Aguerdi. Não sei se ele vai ser sucessor do Koulibaly, mas bora tentar. 30 milhões e a gente tem grana pra caramba. E a terceira contratação, mano, Domenico Berardi, jogador de seleção que tá no Sassuolo, nunca saiu de lá. Tá na hora de defender um clube grande. Depois que eu rejeitei a proposta da Lazio, a única oferta que tá chegando pelo Koulibaly é essa de 60 milhões, mais o Ilaix Moriba, meio campista. Meu, eu vou aceitar, galera. Tô perdendo grana, vendendo ele por esse preço. Vai fazer o quê? É assim a vida. Meu amigo, só foi eu falar, velho. Ah, vou cancelar lá com o Valência, mano. Filha da... Nossa, mano. Neguei a proposta do Valência e o Bayern depois não aceitou pra eu fazer isso daqui, mano. Sou o gênio da negociação. Argentina e Napoli tem uma história linda por causa do Maradona, então bora trazer a Argentina, mano. Pra zaga, Lisandro Martínez por 50 milhões. Só o tempo vai dizer se ele vai ser o substituto perfeito pro Koulibaly. Querendo contratar um reserva pro Osimhen, mais 56 milhões num reserva, que seria o Raul de Tomás, do espanhol. Cara, goleador, só que pra ser meu reserva, pagar tudo isso não vale a pena, não. Vamos na mais óbvia, Moise Kean. E por que o Kompany é o treinador da Juventus aqui? Não sei. Mas bora. Uma coisa eu garanto pra vocês. Ele vai jogar pra caramba nessa temporada. Tentei fugir das contratações óbvias tirando o Moise Kean. E eu acho, galera, que pode dar bom aqui. Olha quem ganhou a bola de ouro, galera. Só fui colocar ele no City que ele ganhou a bola de ouro. Filho da mãe. Então bora pro final da primeira temporada. Isso daqui é muita patifaria, galera. Na boa, mano. Terminamos em segundo aqui no campeonato italiano. E o campeão, galera, terminou com quantos pontos? 82 também, mano. De certo a gente perdeu no saldo de gol, Juventus campeã. Mano, isso daqui é... Não, sacanagem. Pelo menos ano que vem a gente vai estar na Champions League. E falando sobre ela, olha isso daqui. Não classificamos pra fazer mata-mata da competição. O campeão dessa bagaceira foi o PSG enfrentando na final o City. Mano, os times dois fortes sempre aí no modo carreira. Com isso, fomos para a Europa League e na rodada preliminar tiramos o Olympiacos. Nas oitavas, tiramos o Bodo, Clint. Só que nas quartas, perdemos o agregado de 4-1 pro Real Sociedad, mano. E o Real Sociedad
não chegou na final, perdeu pro Atlético de Madrid na semifinal, o Wolfsburg ganhou do Frankfurt. E na final foi aqui, ó, Atlético de Madrid que ganhou. Pronto, ah, me lasquei. Copa da Itália também não veio, caímos nas quartas pra Lazio. E a final foi Juventus contra Milan e a Juve levou a melhor. Na artilharia do campeonato italiano, o Osimhen, na sua despedida, muita gente fala Osimhen, eu falo Osimhen. Ele fez 20 gols que nem o Morata e o Tammy Abraham, só que, mano, não levou. Caramba, olha aí essa ordem. Nas assistências ali no top 3, quem apareceu foi o polonês Lobotka. Eu achava que a gente não ia conquistar nada mesmo na primeira temporada, só que, meu amigo, quando você empata com a Juventus ali, com o mesmo número de pontos e não leva, é triste demais. Tá aí, galera, a tabela dos artilheiros e os meus novos contratados como Domenico Berardi mitaram pra caramba. Mertens perdeu duas casinhas, mas, meu amigo, tô feliz demais com ele. Como a gente vai vender o Osimhen, o Moiskin, mano, na segunda temporada tem que brilhar. Só 4 gols foi feio demais. Na UEFA, Guardi evoluiu 3 casinhas, o nosso zagueirão. E o lateral esquerdo, olha só, Matias Oliveira, 5 casinhas, bom demais. Lobotka foi o líder das assistências. E olha só o Rabiot, mano, que foi moeda de troca quando o Koulibaly foi pra Juventus. Fez 10, tá bom demais. Vamos olhar pelo lado positivo, galera, o nosso time tá forte. Tem jogadores evoluindo, vamos vender o Osimhen, fazer grana pra caramba. E na segunda temporada eu já quero conquistar algum título importante, mano. Essa é a verdade. Tem uma porrada de jogador por empréstimo, acho que meu objetivo vai ser vender geral, mano. E fazer mais grana ainda, bora pra segunda temporada. Chegou a hora de vender o Osimhen e a primeira proposta que chegar eu tenho que aceitar. E já chegou, mano. De todos os clubes do FIFA, eu nunca imaginei que o PSG ia tentar baratear, mano, a transferência aqui do Osimhen. Mas eu vou ter que aceitar. Era pra receber 130 milhões, 140 milhões, só que eu vou receber 100 milhões mais o Wijnaldum. Não tá mal, só que eu queria um pouco mais. Fazer o quê? Tem que aceitar, mano. Regra número 2 cumprida do Reconstruindo, estou chorando. Vender o nosso zagueiro reserva por 33 milhões e por 35 milhões vendendo o Zambogissá, meia reserva nosso, pro René da França. Com isso a gente pega uma promessa aí no meio campo ou deixa os moleques já tá no nosso time evoluir. Pensei em vender o Di Lorenzo, galera, mas eu não vou quebrar minha linha de 4 defensores agora já na segunda temporada. Então eu vou recusar. O que eu vou fazer, na verdade, é contratar mais um lateral direito, mas pra ser reserva dele. Ian Simon, 18 anos, vindo do Leverkusen. Pra ser reserva, Ivan Illich, visão geral de 76, com 21 anos, vindo do Verona. Zica, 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 que isso não aconteça na vida real. Pra reserva do Moiskin, ou quem sabe até brigar pela titularidade, Marcos Leonardo, cria do Santos. Se você vingar, aí sim, você pega a camisa número 9, que agora é do Moiskin. Todo Reconstruindo sempre acha um jovem zagueiro italiano top. Então vou vender esse Juan Jesus, que já que não vai jogar nada, na esperança de pegar um moleque novo. Tô querendo dar espaço a molecada mais jovem aqui no meio campo, então por isso vou vender ele pro Leicester. Por 24 milhões, o nosso líder das assistências da última temporada. Relatório do meu olheiro, galera, procurando grandes defensores na Itália. Vê esse maluco aqui, Paolo Esposito, 17 anos, um valor de 2 milhões. Meu amigo, será que é ele? Velocidade pra ser lateral, mano, ele não tem. Vou transformar ele em zagueiro e ver o que vai acontecer. Lucramos 221 milhões em transferências, só gastamos 42 milhões. E a verdade é que eu vou apostar na molecada pra ela evoluir e chegando na terceira temporada. Esse é o nosso grupo na Champions League, caceta. A segunda temporada é pra torcer pros meus moleques evoluírem. E bora ver, mano, o que vai acontecer. Se a gente passar pras oitavas da Champions, eu mostro pra vocês o confronto direto. Vambora! Ah, nossa. Chegar na final, por favor. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Mentira, mano, mentira. Vamos! Campeões italianos na segunda temporada, 2 pontinhos na frente da Inter. Boa! Meu amigo, esse campeonato do primeiro ao quarto foi equilibrado pra caramba. Mas ela veio, galera. Copa da Itália também veio, mano. Somos o reis da Itália, literalmente. Com o nosso elenco, você já imaginava o que ia acontecer, né, galera? Sim, fomos pra Europa League. Bora ver quem foi o campeão da Champions. Daí as semifinais, galera. Ih, mano, PSG de novo na final contra o Real Madrid. Só que, de novo, a camisa pesou e o Real venceu. E olha a nossa trajetória na Europa League. Rodada preliminar, eliminamos o Cluj. Nas oitavas, tiramos o Vila Real nos pênaltis. Nas quartas, ganhamos de goleada do Slavia Praga. E na semifinal, pegamos outro time italiano e a gente perdeu nos pênaltis. Mano, come on, guys, come on. E aí, quem foi o campeão? Foi o United pra cima da Lazio. Os meus italianos mitaram, galera. Moiskin ficou em terceiro aqui no campeonato. Berardi ficou em quarto. Lukaku voltou pra Internazionale. E o artilheiro foi Arnautovic
do Bologna. Lukaku, no seu retorno, destruiu. Foi o líder das assistências aqui. Meu trio de ataque tá de boa. Eu acho que não vou fazer nenhuma mudança. O Wijnaldum também evoluiu. Tá aí os outros jogadores, galera. Muito bom, mano. Minha zaga com o Martinez nem se fala. Evoluiu 3 casinhas. O Marcos Leonardo tá sendo um reserva de luxo. Tá bom demais. O Sebastian Szymanski já evoluiu 3 casinhas novamente. Tá bom demais também. Eu acho que eu vou vender um Elmas na próxima temporada. Que na terceira, mano, já preciso visão geral de 84 pra cima. Só 3 jogadores com uma visão geral de 85 pra cima. Galera, tá na hora de melhorar um pouco isso e ver se o nosso time de fato na terceira temporada faz alguma coisa. E olha só, mano, na zaga, velho, eu vou ter que contratar outro zagueiro, mano, pra ser titular. Infelizmente, esse cara teve uma lesão de 3 meses e ele não evoluiu mais. Somos os reis da Itália, mano, só que tá na hora de começar a conquistar a Europa. Bora, mano, pra terceira temporada. E é a última temporada de Mertens. Bora fazer ele erguer mais uma taça pro Napoli. Chegando a nossa primeira contratação a custo livre. Emerson Palmieri, visão geral de 79, 28 anos, só pra ser reserva do Matias Oliveira. Agora zagueiro, o Esposito vai ser emprestado pro Sport. Bora ver o quanto ele vai evoluir um ano lá em Portugal. Pra se titular ao lado de Martinez, Akanji, que tava no Lyon da França. 70 milhões pelo nosso novo zagueiro. E por 109 milhões, Mikel Merino chegou ao Napoli. 2 times atrás do Elmas, galera, o Milan e o Leicester, é claro que eu prefiro vender pro Leicester. Sem espaço, nosso time Mario Rui também foi embora. Eu não queria vender ele, mas Politano tá a pé da vida que ele não é titular. Berardi tá destruindo, então vou vender ele, mas contratar outro ponta direita na casa dos 80. Pra fazer parte do meu elenco, Ancelotti, eu tiro ele da sua mão. Vem, Asensio, vem fazer parte aqui do Napoli. Foquei agora em jogadores mais experientes e eu acho que consegui a mistura perfeita. Se eu não chegar no mínimo nas quartas do mata-mata da Champions League com esses jogadores que eu contratei, que juntando dá 225 milhões, vai ser Aston Villa, junto o Richarlison, Koulibaly e Toni Kroos. Chega de ir pra Europa League, galera. Com esse grupo aqui, tem que passar em primeiro, não tem nem o que falar. Na despedida de Mertens do futebol, bora, galera, buscar mais títulos e finalmente chegar longe na Champions League. Vambora! E olha essa, mano, Berardi concorrendo ao lado de Neymar, Mbappé e CR7 pra ver quem vai ser o melhor do mundo. Mas quem levou foi ele. Não, faz parte. E pela primeira vez nesse reconstruindo, nos classificamos para as oitavas, galera, da Champions League. 13 pontos ao lado do Leipzig. Nas oitavas, vamos pegar o Borussia Dortmund. Meu amigo, nosso time tá forte. Eu falei, nessa temporada é um sucesso a gente chegar no mínimo nas quartas da Champions. É claro que a gente tem que ganhar também a Série A com o time que a gente montou. Galera, primeira partida das oitavas, pra encaminhar pras quartas de final. Boa! Vencemos na Alemanha. Obrigado, Lozano. Obrigado, Kim. Bora pro jogo da volta. Oliveira fora por 7 semanas, vamos de Emerson Palmieri na lateral esquerda. Mesmo assim, o nosso time tá forte. Bora, galera, assegurar o nosso objetivo, que é as quartas da Champions League. Vambora, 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 passamos nos pênaltis. Vamos! Sério que o nosso craque Berardi foi o que perdeu o pênalti? Mas não tem problema. Só confronto pedreiro, eu poderia ter pegado um Lyon, um Sevilla, não. Peguei mais um alemão, o Bayern de Munique. Mas não tem problema, olha só o primeiro chaveamento, clássico italiano. Beleza, galera, bora, bora, bora tentar chegar na semifinal. Bora, Oliveira é um sacrifício, primeira partida, mano. Vamos lá, sonhar. Por favor, galera, primeira partida aqui, 2-0. Vambora, Moiskins e Lisk. Meu amigo, um pezinho na semifinal. 2 gols de diferença pro Bayern de Munique, galera. Se perder, aí é que a camisa do Bayern pesou muito e nós pipocamos. Bora, mano. Vê o que vai acontecer. Semifinal, semifinal. Ah, Jesus amado, não. Apesar de ter passado vergonha na Champions League, galera, aqui no italiano, nosso time mais uma vez controlou. Na despedida de Mertens. Tá bom demais. Ano que vem a gente tenta de novo a Champions. Supercopa da Itália foi da Inter. Copa da Itália, meu amigo. O campeão foi o Milan. Depois do nosso fiasco, não queria nem ver o que aconteceu aqui na Champions. Mas beleza. O Bayern ganhou do Lyon, PSG destruiu o Milan e o PSG destruiu o Bayern de Munique. Chupa, Bayern! E foi a melhor coisa ter contratado o Moisiquim. O moleque foi artilheiro aqui da Série A. Beleza, nas assistências, algum do nosso time, Zielinski, ali em sexto lugar. Se eu tiro o Moisiquim desse time, parece que acabam os gols, né, mano? Poucos gols dos outros jogadores.
Meu amigo, com uma visão geral de 89, Berardi. Só 8 gols, tá pouco. Beleza. Olha aí os outros jogadores, tá evoluindo legal. O Marcos Leonardo tá sendo nosso reserva mesmo. Mas o bom é que tem bastante competição e ele vem jogando. Meu meio campo tá forte pra caramba também. E ele se despede com 7 assistências, mano. Só perdendo pro Zielinski. Todo meu time evoluiu, galera, com exceção do Akanji. Ele não evoluiu nenhuma casinha, ficou parado. Mas não tem problema, eu acho que na próxima temporada ele vai evoluir. Se não, eu contrato mais um zagueiro, galera. Então assim, meu elenco tá forte, o Meretti, ele vai voltar de lesão. Eu não vou contratar outro goleiro. Bora ver o que vai acontecer. Normalmente, eu conquisto a Champions League nos reconstruindo na quarta temporada. Se isso vai rolar ou não, aí é uma outra história. A última imagem que vamos ter de você é você erguendo aquela taça maravilhosa do Scudetto. É isso. Vamos, galera. Vê o que vai acontecer na próxima temporada. Arsenal oferecendo 62 milhões pelo nosso lateral esquerdo, Matias Oliveira. Mano, eu vou vender porque achei outro jogador legal com a mesma visão geral. Contratando esse goleiro argentino de 21 anos, visão geral de 80, tava livre no mercado. E por 70 milhões trazendo a Med Junior Traoré. Ele vai ser o nosso meio atacante titular. E o Zielinski, que era meio atacante, ele volta pra meia central. Tá meio caro, mas com essa idade e visão geral, ele é o novo Marcelo, novo Roberto Carlos. Cria da academia, Hugo Reis, agora é do Napoli. Mano, se ele tivesse ficado aqui, ele ainda seria nosso zagueiro titular. Olha só, mano, que loucura. E a nossa quarta contratação na quarta temporada é ele, mano. Gabriel Magalhães, que estava no Mônaco da França. 81 milhões por ele. Obrigado, Bayer. 10 milhões mais Igor Zubeldia, que é 2 anos mais jovem que o Akanji. Claro que eu vou aceitar. Aí as contratações da Roma. Aqui são as nossas 220 milhões. E lucramos 86 milhões. Meu amigo, mas contratei jogadores praticamente pra deixar o nosso elenco totalmente forte. Olha lá aí também. E o Milan, galera? Só vendeu o Sanches. Esse é o nosso grupo na quarta temporada. E galera, bora tentar chegar nas semifinais dessa vez, mano. Sem pipocar, mano. Última temporada foi muito feio. Somente uma derrota na fase de grupos. Valencia ficou em segundo. Mônaco e Shakhtar deram tchau. Nas oitavas vamos pegar o Chelsea. É aquela coisa, se o elenco é bom, mano, pode vir qualquer pedreira nesse exato momento. A gente tem que ganhar. Merino tava com uma visão geral de 87. Agora tá com 86 porque ele ficou 3 meses fora. Mas voltou a tempo, galera, da primeira partida contra o Chelsea. Que zaga é essa? Que time é esse? Mano, mesmo assim, nosso time tá top. Primeira partida, na Inglaterra. Vambora, mano, resultado positivo. 2x2, tá tudo em aberto. 2 gols de zagueiro que a gente tomou. Tá de sacanagem. Zielinski suspenso. O Wijnaldum no lugar dele. Capitão Berardi. Meu amigo, se a gente ganhar do Chelsea, confio que nosso time pode chegar na final. Vambora, mano. Vambora. Vambora. Vamos pra merda nenhuma. 3 gols do Werner. Meu amigo. Por um pontinho, veio o campeonato italiano, galera. 3 vezes seguida. Assim, na Itália a gente já tá destruindo, só que na Champions tá colecionando fiasco. Supercopa da Itália dessa vez veio. Copa da Itália veio uma vez também pra nunca mais. Depois que a gente foi eliminado, o que aconteceu então? Quartas de final. O Chelsea foi lá e perdeu pro City. Ei, caramba. Final City contra o Bayern e o City ganhou nos pênaltis. O artilheiro da Série A foi o Diogo Jota, que ficou em quarto lugar. Nas assistências, Rabiot e Zielinski ficarem em segundo e em terceiro. Rabiot jogou pra caramba porque o Zielinski acabou se lesionando. Daí a tabela de artilheiros. Berardi agora com uma visão geral de 90. Lozano com uma visão geral de 87. Ahmed Júnior Traoré evoluiu 2 casinhas, muito bom. Marcos Leonardo estagnou também. E olha aí a contratação que veio do Palmeiras, nosso lateral esquerdo, mano. Uma visão geral agora de 86. Alguma coisa aconteceu que o Zubeldia veio sendo escalado pra caramba, galera. Ele fez 2 gols e 2 assistências. E o Martínez sem nenhum gol, mais uma visão geral maior e 3 assistências. O nosso time é bom, galera, só que tá pipocando por algum motivo. Meretti, cara, será que é você, mano? Minha zaga tá boa. Talvez a lateral direita, talvez é isso. Vou contratar um ponto esquerdo com uma visão geral perto da do Lozano, que é de 87. Szymanski, obrigado por tudo, mas não deu. Bora, mano, pra ver o que vai acontecer na próxima temporada, na quinta, velho. Caramba. Olha por quanto o Brighton quer tirar o Lozano daqui, mano.
Uma visão geral de 88, 29 anos. Eu não vou vender ele, não. O que seria de um reconstruindo com o Napoli se não tivesse um meio atacante ou um atacante argentino? Então bora trazer um. Incrível como o Zarate ainda tava no Galo. Uma visão geral de 85, 27 anos. Bora contratar ele por quase 70 milhões. Agora, vendo o time reserva, as laterais, mano, estão bem defasadas em relação aos meus titulares. Então, bora melhorar também. Trazendo lateral direito, Rojas, que estava livre no mercado, galera. E também Mykolenko, visão geral de 83, 26 anos, que estava no Real Sociedad. Beleza, três contratações, mano, é só para reforçar o nosso elenco. Eu confio nos 11 iniciais. Para a reserva do Lozano, pensei em contratar o Carlson, mas eu vou contratar Brian Gil, que estava no Valencia. 57 milhões, ele seria mais caro, só que ele não vai renovar o contrato. Com essas contratações, olha o nosso time em reserva. Se fosse esse o titular, eu acho que a gente pegava uma top 8 aqui na Itália. Esse que é o titular, não tem nem o que falar, tá bem equilibrado o nosso elenco. Agora aqui, mano, tem que dar show. Isso daqui é uma piada, né? Grupo meio encardido que a gente caiu aqui, mas é aquela coisa, a gente montou um elenco forte, mano. É obrigação passar em primeiro. Lozano, Berardi, Vlahovic e Sterling tocou correndo a bola de ouro. Será que nosso time vai ganhar sem ter a Champions? Não, né? Óbvio, óbvio. Tá, beleza. Líderes do grupo, mesmo número de pontos do United, o Ajax ficou em último. Meu amigo, nas oitavas, vamos enfrentar o Tottenham. Tem que passar o carro. Sully na zaga, o trio lá na frente se já conhece. Pellegrini é o capitão. Ué, quem fez alguma zicada? Primeira partida na Inglaterra, oitavas, mano. Quinta temporada, vambora. Isso! Asensio e Lozano fizeram os gols. É isso, galera. Bora garantir a volta na nossa casa. Martini suspenso, a vantagem é nossa. Bora chegar nas quartas, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, boa. Não deu chance pro Tottenham. Traoré e Asensio fizeram os gols, vamos. Tem clássico alemão nas quartas. A gente vai pegar o Barcelona. Juventus tá ali também vivo. Vambora, galera, chegar na semifinal. E dessa vez sem pipocar, na boa. Galera, o time do Barcelona tem bastante jovem, promessa boa. E a zaga experiente também. Mesmo assim, mano, nosso time tá forte. Tá forte demais. Vambora. Primeira partida na Itália. Vamos, vamos, vamos. Obrigado, mexicano Lozano. Saudades do modo carreira com o Huddersfield. Zubeldía entrou e foi expulso. Confiança total. O time tá mais cascudo, galera. Bora dar o nosso melhor, meu amigo. Eu quero chegar na semifinal. Vamos, caraca. Obrigado, Moise Ki, por existir. Destruímos o Barça. Semifinais definidas. E galera, por que o Real Sociedad sempre é mito nos modo carreira? Vai enfrentar Juventus e Bayern de Munique contra o nosso time. Podemos ter uma final italiana, galera. Bora fazer o nosso papel e ver se a Juve consegue fazer o deles. O time dos caras é forte pra caramba. Só que eu sou mais o meu time. Primeira partida na Itália sem pipocar, galera. Boa! Moise Ki de novo duas vezes. Vantagem é nossa, agora na Alemanha, mano. Bora sacramentar, galera. Na quinta temporada, chegar na final da Champions League com o Napoli. Vamos, caraca! 2x2 na Alemanha, Traoré e Berardi. Estamos na final. Tchau, Bayern. Meu amigo, e olha isso. O Real Sociedad tá bugado, mano. E antes de jogar essa final de Champions League, galera, a gente tem a chance de emendar o tetracampeonato aqui italiano. Vambora, mano, vambora, sacramentar, provar que somos o melhor aqui da Itália. Empatamos, e isso foi suficiente pra gente ser campeão. Ah, campeões, campeões, olê, olê, olê. Na Itália não tem pra ninguém, um pontinho na frente da Juventus. Pra coroar essa geração de ouro, tem que ganhar a orelhuda, mano, a Itália já ficou pequena pra nós. Supercopa da Itália veio, e a Copa da Itália, galera, não veio. É que nem eu já falei, pelo menos ganhamos uma. Eu sou o melhor da Itália, mano. E será que o Real Sociedad é o melhor da Espanha? Bora descobrir. Olha que bizarro, meu amigo. Os caras quase foram rebaixados na La Liga e chegaram na final da Champions. Ah, mano, tem que passar o carro nesses caras. Lozano tá 2 gols do Diogo Jota pra poder ser artilheiro da Champions. Na Série A, o artilheiro foi Petkovic do Udinese. O nosso jogador apareceu só em 7º lugar, Berardi com 16 gols e Lozano em 10º com 13. Esse Brecalo nas assistências, caraca. Paris Saint-Germain ganhou a Europa League, só que o mais surpreendente, o Verona, galera, ganhou a Conference League, caraca. Pra cima do PSV, tá de parabéns. Na boa, como esse time chegou na final da Champions, eu não sei. Richarlison e Azarbal, mais 9 é o time dos caras. O nosso tá mais equilibrado. Então bora, galera. Liderados por Zielinski, Berardi e companhia.
Vamos ver se a gente consegue. A nossa orelhuda, pra cima, Anáfama! Real Sociedad, quase rebaixado na La Liga e tá na final da Champions League aqui. Tocou mais uma, bora minha zaga, responder. Merino com ela, já aquele tapa de qualidade, já mais outro tapa de qualidade pra Moskin, guarda Moskin, não acredito. Vem chegando Real Sociedad, Navarro, Martin, abriu na direita, toca o clube espanhol, tá tendo sangue frio, olha a jogadinha. O perigo, boa Martínez, que defesaça, vambora, manda, tá impedido né mano, tá impedido, tenho certeza, ou não, tá não, olha o gol, vamos, pra ser campeão Napoli, é o único time que chega com perigo, Real Sociedad parece que já tá feliz só de ter chegado na final, que lançamento, que domínio, achei que tava impedido. Não tava, acreditou em nosso 9, o sucessor de Osimhen, mano, deu conta do recado, boa! Tamo controlando o jogo, galera, isso é fato, bora sacramentar na segunda etapa. Início do segundo tempo, mais do mesmo, a gente tá controlando essas jogadas. Vai, Moskin, mais um, é pra ser campeão, galera, não tem outra! Deram espaço, pra onde que foi o goleiro, mano? Nossa, o cara saiu no meio de dois, mano. Caraca, mano do céu, tô aqui relaxado, o cara fez um lance desse, mano, tá maluco? Merino, joga pra Lozano de primeiro, Moskin, Pazarati, de novo, girando do jeito que quer o Napoli, que defesa do Asensio, meu amigo tá de parabéns, Berardi, mano, é o Sociedad procurando alguém, encontrou Richarlison, saiu no meio de um, olha só, Richarlison abriu de novo, Mendy cruzou, é sua, goleirão. Meret, boa. Já repõe. Reposição rápida. Olha só, Lozano já toca pra Reis. O brasileiro vem escapando. Joga de novo pra Lozano. Lozano vai encontrando. Zaratio, na velocidade. O argentino vai invadir. Mandou cavadinha, galera! Com a canhotinha de Diego Armando Maradona. O melhor time da Itália, agora, mano, na quinta temporada, é o melhor da Europa. E quem vai erguer essa taça, galera? Zielinski, que tá no Napoli desde 2016, mano. Finalmente, campeões da Champions League. A primeira da sua história. Vamos! Time da Europa, galera, tem Berardi como artilheiro na quinta temporada, mas Lozano não ficou mal não, mano, ficou ali ó, pertinho do cara. Moskin não deu assistência, mas fez 19 gols, ajudou pra caramba. Olha o Merino, 9 gols, 9 assistências. Traoré também ajudou pra caramba, eu tenho certeza que esses gols do Marcos Leonardo também ajudaram aqui o nosso time a conquistar os títulos. Mesmo reserva sem se evoluir uma casinha, mano, mesma coisa o Rabiot. E o Brian Gil na sexta temporada, se der mole Lozano, ele vira titular. Zielinski, nosso capitão polonês, 14 assistências. Não tem nem o que falar, meu amigo. Minha esperança agora é um dos meus jogadores ser o melhor do mundo, mano. É isso que eu quero. Tava concorrendo sempre. Agora que a gente ganha a Champions, eu quero, de fato, que eles conquistem esse prêmio. É isso, galera. Dito isso, o melhor time da Itália, o melhor time da Europa. Vai, passa essa temporada. Vamos, Napoli! Olha quem tá concorrendo, mano. O prêmio de melhor do mundo de 2026. Todos do nosso time, menos o Mbappé, mano. Se o Mbappé ganhar, eu vou ficar pistola. Hora da verdade, galera! Domini!
Domenico Berardi é o melhor do mundo! Na sexta temporada, a gente perdeu o Emerson Palmieri e o Belo para o Milan e Bayern de Munique, respectivamente. Fizemos 4 contratações, o goleiro Braga, que estava no Spezia, bom reserva. Ramsey, que estava no Bordeaux, mano, que desperdício. Rubio, livre de contrato. E meio atacante a Batman, só para compor o elenco. E perdemos o Simon pro Fiorentino. E fomos pentacampeão italiano. Bom demais. A surpresa foi o Sassuolo em terceiro lugar ali, galera. Mais uma Supercopa da Itália veio. E olha essa Copa da Itália. Foi passando, eliminamos a Atalanta nos pênaltis. Na semifinal, eliminamos a Fiorentina. E na final contra o Milan, galera. Falo nada. Mundial de Clubes, claro, mano, também veio. 4-3 pra cima do Lanús. Supercopa Europeia, aí o PSG nos venceu. Na Champions League, galera, na fase de grupos a gente foi muito bem. Nas oitavas, destruímos o Villarreal. Nas quartas, destruímos o Wolfsburg. Na semifinal, mano, aí a gente perdeu pro Liverpool, que acabou sendo o campeão pra cima do Atlético de Madrid. Moise Kean destruiu aqui no italiano, 27 gols. Olha o número de assistências do Merino. Ele e Zielinski, mano, deram um show. Aí a lista dos artilheiros na sexta temporada, a galera, não tem nem o que falar. Todo mundo deu show na Itália e na Champions League, quase que chegamos na final. Olha só, mano, não tem nem o que falar do Moise Kean, Lozano e Berardi. Um trio magnífico. E o Merino, depois de ter dado uma estagnada aí durante o reconstruindo, começou a deslanchar e emplacou 22 assistências em uma temporada. O melhor do mundo começou a perder over, mas ele já tinha feito história aqui com o Napoli. Esses são os maiores overs e a minha surpresa, claro, né, mano, foi o Lozano. O moleque extrapolou a sua visão geral e ele sim é o meu jogador de confiança. Com 33 anos, Zielinski continuou aumentando o over. Bom demais. Diferente, né, do nosso craque italiano. Então não teria o que falar, galera. Sexta temporada, o nosso time foi bom demais. Um ou outro aí me decepcionou, mas no conjunto da obra foi top. Talvez minha única tristeza é que eu não revelei um moleque bom aqui no clube italiano, mas tá de boa. Espero que vocês tenham gostado de se reconstruir com o Napoli, galera. Baixa o Futimob. O meu plano é trazer reconstruindo 2 vezes a semana, no meio dela e no domingão. Se você curtir, deixa aquele like, manda regras que eu posso fazer, mano, em outros reconstruindo aqui nos comentários, que aí já vou planejando os próximos. Lute pelos seus sonhos, abração, tamo junto, na jugular e tchau!